Mas é claro que eu não vim aqui pra passar férias nenhuma, né? Eu vim aqui pra trabalhar. Eu quero mostrar um lugar que é realmente único, que fica aqui em Queensland, no leste da Austrália. Mas antes disso, eu gostaria de passar por uma outra praia que é bastante singular e que fica logo aqui perto de Airlie Beach, que é onde eu tô nesse momento. Como o objetivo do episódio é um leve relaxamento do sistema nervoso e a filmagem provavelmente foi mais um feriado do que um trabalho, vamos colocar uma música agradável, relaxar e conhecer Queensland, em especial a cidade de Airlie Beach. Queensland é o terceiro maior estado da Austrália. É frequentemente chamado de Sunshine State, que significa estado ensolarado. O sol brilha aqui cerca de 250 dias por ano. A principal cidade turística do estado é Gold Coast. Gold Coast é uma espécie de versão australiana de Miami. Arranha-céus altos à beira-mar. O mais alto com mais de 230 metros. A Orla Marítima é uma praia contínua com cerca de 70 quilômetros de extensão. Muitos canais, hotéis, parques e assim por diante. Ondas enormes e bom surf. Sim, e tudo isso com uma temperatura média anual de 22 graus Celsius. Mas decidi não voar para Gold Coast, e sim diretamente para Airlie Beach, uma pequena cidade turística na costa do Mar de Coral. Ela não é tão grande quanto a Gold Coast. Com pouco mais de 1.000 habitantes, fica a uma curta distância de carro de dois dos principais destinos de Queensland. Airlie Beach é muito bonita. Uma marina aconchegante com iates, pequenos hotéis, gramados verdes. Em resumo, tudo é elegante. Há um serviço diário de buffet de papagaios a 15 metros do meu quarto. Isso aqui é divertido pra caramba. Sim, há muitos papagaios aqui. Uma caixa de areia inteira. Até cacatuas enormes vêm comer. Mas o mais interessante de Airlie é a praia da cidade. Isso é bastante normal em Queensland. Você está olhando para ela agora. Sim, a praia da cidade aqui é uma piscina. As vistas daqui são realmente lindas, mas vamos descobrir por que todo mundo está nadando em água com cloro quando as águas azul turquesa do Mar de Coral estão a apenas alguns metros de distância. Então, esse é o lugar em que eu posso nadar. Agora, eu posso nadar no mar? Well, you can, but it's at your own risk because there's irukandji and box jellyfish at this time of the year and they're quite nasty. The irukandji will have you in hospital for at least 3 days, hoping you're gonna die, and so with the box. Ah, é sério? Yeah, plus there was a crocodile sighted about 2 days ago. Quê? A crocodile sighted at Cannavale Beach, a little bit further over, but it wouldn't take them long. Você diz crocodilo? Yeah. Em água salgada do mar? Yeah. Like a saltwater crocodile, the nasty ones. Como é que você consegue viver aqui? You can swim down south in the ocean, but it's not here. E é isso aí, pessoal. Esse é basicamente o fim das férias. É hora de esquecer os papagaios e contar o que não contei na primeira parte do episódio sobre a Austrália. Ou seja, sobre os animais perigosos e mortais, dos quais esse país é muito rico. Não falei sobre Sydney e Melbourne, porque não vi nada disso pessoalmente. E Sergei, que vocês lembram da primeira parte, mencionou apenas uma aranha que encontrou em seu carro. Essa aranha era realmente do tamanho da palma de uma mão, mas em princípio não representava nenhum perigo especial. Vamos começar com algo de que já ouvimos falar, a medusa irukandji. Seu veneno é paralisante e em alguns casos pode causar a morte. Para piorar, a medusa é minúscula e não é fácil de detectar. A cubomedusa, classe a qual pertence a irukandji, matou 80 pessoas na Austrália no último século. Crocodilos, principalmente crocodilos de água salgada. Há cerca de 200 mil na Austrália. O último ataque fatal de crocodilo a um ser humano foi registrado em fevereiro de 2021. Tubarões. A Austrália tem o segundo maior número de ataques de tubarão a seres humanos do mundo. Atualmente, os ataques de tubarão na Austrália não são frequentes, cerca de 2 vezes por ano. Mas quando ocorrem, na maioria das vezes são fatais. Naturalmente, os australianos estão tomando providências. Se você se lembra de Bondi Beach, em Sydney, foram instaladas redes contra tubarões no local. Aranhas. A Atrax Robustus, de Sydney, é uma das aranhas mais perigosas e agressivas do planeta. Suas presas são tão poderosas que podem morder até mesmo as unhas. E a neurotoxina liberada pela aranha, em alguns casos, pode levar à morte em menos de 1 hora. E finalmente as cobras. 17 das cobras mais venenosas são encontradas na Austrália, incluindo a cobra marrom do leste e a taipã, a cobra mais venenosa do planeta. Então, se estiver viajando para a Austrália Central, não esqueça de levar o antiveneno.
E é isso, agora podemos relaxar, não quero assustá-los, mas esse é o tipo de vida selvagem que habita o continente e certamente tem impacto na vida dos australianos, especialmente para quem não mora em apartamento, mas em casas. A cada 6 meses, é obrigatório realizar o chamado Pest Control, controle de pragas, ou seja, tratar o apartamento contra todo tipo de inseto nocivo. Para os pais, isso também é uma certa responsabilidade. Em Queensland, por exemplo, você não pode simplesmente deixar seu filho brincar em uma caixa de areia. Primeiro, é preciso verificar se há aranhas ou algo do gênero. Para nós, claro, isso soa um pouco selvagem, mas na Austrália é absolutamente comum. É como as regras da estrada, você se acostuma. Quem é prevenido, vale por 2. E agora que sabemos o que temer, vamos ver a beleza local. Antes de conhecer a principal maravilha da Austrália, decidi parar na mais bela praia local, chamada Whitehaven Beach. Pelas fotos, é uma praia divina. A única coisa que poderia estragar a viagem era o clima instável. Então, dedos cruzados, um pequeno almoço e, como você deve ter adivinhado, roupa de mergulho para nadar. So if you go swimming in the water, we recommend that you put one of these on because there are 2 potential jellyfish in the water today. We do not know if they will be there today. So if you're going in the water, put one of these on. A praia de Whitehaven é um parque nacional, portanto não há construções, nem mesmo um pier. E um barco grande não pode atracar aqui. Então, o pessoal lança um barco que mais parece uma porta flutuante. E a primeira parada de hoje é nas ilhas Whitsunday, na praia de Whitehaven. Bem, é assim que Whitehaven se parece vista de cima. Para mostrar essas imagens, tive que pilotar o drone por 3,5 km e somente em um sentido. Quer dizer, é claro, a praia é muito grande. E fomos deixados, bem, para ser franco, não no melhor lugar. Para ser sincero, a Whitehaven Beach, pessoalmente, na minha opinião, é o lugar onde as fotos ficam mais bonitas. A praia, além das vistas de cartão postal, também é conhecida por sua areia, que é tão pura que foi usada para fabricar a lente do telescópio Hubble. Bom, pelo menos eu ouvi essa lenda de 3 australianos diferentes. A NASA, a propósito, não confirmou, mas também não negou essa informação. Portanto, decida por si só se ela é verdade ou ficção turística. O capitão da embarcação tá lavando o pé de todo mundo. E olha, isso é tudo que você tem que saber sobre o serviço australiano, viu? Uau, eu tô impressionado com isso. Best job in the world, Obrigado, obrigado. Para te mostrar a principal maravilha natural da Austrália, eu troquei minha pulseira, o meu barco e peguei alguns equipamentos de fotografia subaquática. Mas na verdade, é claro que isso aqui é tudo uma grande besteira, né? Porque é só uma GoPro em um estojo e aqui no barco tem estojos especiais para DSLRs, estojos especiais para câmeras subaquáticas também. Mas não é possível levar um negócio desse tamanho aqui numa viagem longa, é enorme isso aqui. Então hoje nós vamos nos contentar com essa GoPro logo aqui. Mas eu espero que a gente consiga tirar algumas fotos bem interessantes com isso aqui, porque hoje eu espero que haja muita, muita cor. Chegando. Bom, pessoal, é o seguinte, para eu mostrar totalmente do que eu tô falando aqui, eu teria que mostrar para vocês de cima, né?
mas eu fui totalmente proibido de pilotar o meu drone. Até pedi pro capitão, falei, por favor, só um pouquinho, alguns segundos, mas não. Portanto, só me restou uma opção. Olha só, pessoal, em resumo, é o drone mais caro que eu já usei na vida. A Grande Barreira de Corais é o maior objeto natural da Terra formado por organismos vivos. Ela é tão grande que pode ser vista até mesmo do espaço. A Grande Barreira de Corais é uma das 7 maravilhas naturais do mundo, juntamente com o Monte Everest, o Grand Canyon do Arizona e as Cataratas Vitória. Ela é composta por 600 espécies de corais marinhos e podem formar os formatos mais bizarros, como este, em forma de coração. O que você vê agora são pequenas partes de uma cadeia gigante que se estende por 2.500 quilômetros, quase até a Nova Guiné. Você pode ver o Recife não apenas de cima, mas também de um observatório subaquático. Ou melhor ainda, de um barco especial, que tem uma seção subaquática profunda e grandes vigias panorâmicas. Já vimos o Recife de cima, agora temos que vê-lo de baixo. O mais importante é não topar com o tubarão. A Grande Barreira de Corais é o lar de bilhões de seres vivos. 10% das espécies de peixe do mundo só podem ser encontradas dentro de seus limites, além de 30 espécies de baleias, tartarugas, arraias, 200 espécies de pássaros e assim por diante. O Recife é um ecossistema enorme e complexo, em alguns pontos como uma verdadeira cidade. Muitos peixes vivem em uma área muito pequena, que eles estudam minuciosamente e podem se refugiar instantaneamente em caso de perigo, como em um apartamento. Um recife de coral é como uma floresta em miniatura, mas os corais são animais, não plantas. Eles secretam carbonato de cálcio, que forma um esqueleto duro, semelhante a uma concha, chamado de recife. Os corais crescem muito lentamente, cerca de 1 centímetro por ano. Portanto, a Grande Barreira de Corais foi formada ao longo de milhares de anos e é realmente enorme, maior que a Itália em área. Sabe, eu não sou nenhum especialista em corais e muito menos em recifes de corais, mas é tudo um mundo muito diferente. Criaturas estranhas, desconhecidas para você, com algumas formas futuristas, das quais existem milhares. Tudo isso parece mais ficção científica do que um mergulho autônomo. Veja por si só. Deixa eu te falar uma coisa, eu já mergulhei provavelmente umas 5 vezes em diferentes partes do mundo e eu vi muito peixe bonito, vi alguns corais, mas é... Olha, esse Recife... É uma metrópole, é enorme e é tipo uma pequena cidade com 8 mil habitantes.
Mas a última coisa que eu quero dizer é que eu tenho umas más notícias. Deixa eu só trocar de roupa e aí eu te conto. A grande notícia é que a grande barreira de corais, ela tá morrendo. E isso tá acontecendo principalmente por causa do branqueamento dos corais. Isso é um fenômeno causado pelo aquecimento global. Quando a temperatura muda e aumenta, o coral fica sob estresse, condições estressantes, e eles expulsam os organismos que vivem dentro deles. Como resultado, o coral perde a cor, se deteriora e aí ele morre. O coral leva décadas para se recuperar desse processo, mas esses eventos de branqueamento acontecem todo ano e é provável que a grande barreira de corais nunca mais se recupere. E é claro que eu queria terminar essa história com uma nota positiva, né? Dizer que vai ficar tudo bem, né? Mas eu percebo que o ser humano nunca vai abandonar o carro, nem qualquer outra coisa que esteja provocando isso. E a única coisa que eu queria dizer para terminar é que você deveria vir e ver com seus próprios olhos enquanto ainda tem algo para ver. Eu acho que é isso.